Ela não vem mais? Ela não vem mais! Ela não vem mais! Ela não vem mais! Ela vem sim! Acabou de chegar! Tá atrás de você! Ludi! Vem aqui! Tem um acesso, não tem? Papelarinho tem um acesso! Eu sou a Lud Linda, maravilhosa. Aceite, né? Aceita que dói menos, então, bebê. Cante uma música, Lud Linda. Hoje ninguém vai estragar meu dia, meu amor. Eita. Vai, gente, grita! Ele não soltou, ele travou. Ih, travou! Tá travado! Brasil Popline, estou aqui, aonde? No Parque de Madureira. E o povo quer saber quem é o novo dueto da Ludmilla! Você acha que é quem? Isa. Isa, você acha? E você, meu amor? Fique em pé, por favor. Eu ainda não escutei, mas eu acho que é a Isa e o Gabi também. Eu acho que é a Isa. Você acha que é Isa? Ló. Canta uma música da Isa. Bom que você chegou pra ficar pra sempre. Vai! Não sei. Nem sabe. Peraí, vamos lá, peraí. Abre! Abriu, gente, sem confusão, sem confusão. Eu acho que eu sei quem é. É viado, é viado. É viado! Calma, sem cancelamento. Se você acertar, você vai ganhar, sabe o quê? Vai conhecer minha casa! Faz um suspense! Não, o que é isso? Tá parecendo boneco do poço, gente. Oi. Não abriu. Três, perdeu. Eu queria ouvir a música, cara. Que péssimo. Me fala pra gente, fala. Quem? É... Toda maliciosa, gostosa, vai na selva de malandro. Vem ser meu carnaval do Recife, o enredo da minha escola de samba. Maliciosa. Ai, deu até tesão essa menina aqui. Ai, para. Abriu, abriu. Abriu, abriu. Abriu, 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 abriu. Você é de quando? Quando você quiser. E... Gente, tá aqui, tá babado o Parque de Madureira. O povo quer saber quem é o novo Lud Session. É um homem, é uma mulher, é um homem ou uma mulher? É Sandy Júnior que voltou? Quem é? Quem é? Você acha que é quem, meu amor? Não sei. Por quê? Porque eu nem sei o que tá acontecendo. Você é fã da Ludmilla? Sou. Muito ou pouco? Muito. Porque você é tímido? Ai, a bicha é tímida. Beyoncé. Olha! É, Beyoncé é Isa, falo mesmo. Mentira! Uhum. Como seria um dueto da Beyoncé com a Ludmilla? Sei lá, ela que sabe, ela que vai falar. Quem tá com dor no dente? A bicha tá com dor no dente, eu acho. Olha! Olha isso, gente! Quem você acha que a Ludmilla vai cantar? Isa. Mas se não fosse a Isa, quem você escolheria? A Pabllo Vittar. A Pabllo? Ela ainda não tem com a Pabllo, né? É. Você gosta da Pabllo? Sim, amo ela. Qual música mais você gosta da Pabllo? Amor de quê? Você se identifica com a música? Sim, Mosquenga? Sou uma kenga. E eu acertei de primeira, é a Isa. E eu queria que fosse Felipe Red também. Porra, Felipe Red é tudo, né? Ah, eu também tenho uma outra exalista. Não gosto não, mas pra ele... É, né? Tu não gosta não, mas pra ele tu dá. Mentira! Tu meteu atestado! Mentira, ela meteu atestado! Você trabalha onde? No shopping? No shopping, na... Não pode divulgar. Dá um pi na hora que ela falar. Corta, pi. É o quê, menino? Vem aqui. É o quê? É o quê? Olha no c*** do mundo! Agora! Ela me fez andar Madureira inteiro. Mentira, porque você é de onde? Ipanema? Não! Porque falou de um jeito pra ser vídeo de Penel. Mentira, tu é ativo. Madureira! Mãe, eu tô há 3 anos tentando ir numa Nice, cara. 3 anos? 3 anos tentando. Meu Deus, tá trabalhando não, filho? Me dá um ingresso, Ludmilla, me dá um ingresso. Já vai embora? Já. Manda um beijo pra Ludmilla. Obrigado, pode ir, vai. Tchau. Ei. Chegou aqui que horas? Cheguei agora há pouco. Ah, também, né, meu amor? Perdeu quem? Perdeu o quê? Meu anão. É o quê? É o quê? Meu anel já tá perdido há muito tempo. Tu perdeu o som da Ludmilla? Ainda, na melhor. O ingressinho.
Tá todo mundo querendo ingresso, né? Mora aqui em Rocha Miranda. Mas ela vai lançar aqui, ó. Aqui, ó. Vai fazer o Lud Session aqui. Aqui, ó. Tá tremendo, ó. Me dá um ingresso, Ludmilla! Me dá um ingresso! Com a Isa, obviamente. Uhum. E com a Lineker. Eu queria a Lineker. Tá essa coisa, né? Lineker. Karina Carão. Karina Carão. Imagina aí, Ludmilla cantando. Imagina. Ai, eu seria tudo. Ó, ó. Calma, sem confusão. Toda maliciosa, gostosa. Sucesso, filha. Chama ela. É. Vou ligar pra ela. Chama pra ela, Ludmilla. Tô com fome, hein? Tô com fome. Tô com fome. Alguém tem comida aí? Nossa, dá um close. Menina, ela passou até corretivo pra vir aqui saber quem é Lud Session. Lógico. Eu tô arrepiado porque eu sou fã seu. Mentira! Sem confusão, obrigado pelo carinho. Ai, Ludmilla, perdeu. Abaixo da Ludmilla, vem ela. Ah, abaixo da Ludmilla, vem eu. Tá bom, sem confusão. Comprei o ingresso do Manaus, tô sem dinheiro agora. Tu tá sem dinheiro? Eu puto no bolso, cara, do Manaus. Mas comprou. Lógico, meu amor. Em dezembro estaremos lá, quietinho, ó. Ó. Posto de nome. 2 anos? É. Muito pouco pra ser fã. E você? Ah, já faz muito tempo, desde a época que ela era MC Beyoncé. Não olha pro lado. Quem tá passando é o bonde, se ficar de causada. A porrada come. Olha aí, gente, essa música é um poema, né? Sim, e eu fui no primeiro no Manaus, lá na Apoteose. Mentira! E tá pagando ele até hoje, né? Não! Não preciso disso, sou servidor público. Ah, meu Eu adoto gays. Mentira! Eu tiro mulheres da rua. Eu sou madrinha da diversidade pelo Rio de Janeiro. Entendeu? Você tem a casinha pra ela. Tem umas casinhas. Ai. Lá já tem umas 15 abrigadas. Todas são felizes. Que lindo! Só de pau e água. Corta. Ludmilla, queria dizer que eu te amo, eu sou apaixonada por você, entendeu? Inclusive, meu aniversário mês que vem é do seu tema, o meu convite tem a sua cara, entendeu? E o nome do evento vai ser Lua Nice. Mentira! Todos são perfeitos com ela. Com ela, todos são perfeitos. Menino, com ela, todos são perfeitos. Essa é fã mesmo, hein? Brincadeira, Ludmilla! Tá atrás de você. Nunca! Ludmilla, mas tem a Lud linda. Oh! Você tá de cabeça baixa, tá no atestado, achando que Ludmilla vinha? É, por isso que ele não pode aparecer. Calma, gente. Gente, ela está emocionada. Calma, sem confusão. Popline para tudo! Ela está emocionada, ela está falando da Ludmilla. Ludmilla, veja esse vídeo, comente e leve ela para o seu Numanice. E você? Você tá nem aí, né? Ela tá nem aí. Essa aqui que tá mais preocupada. Não fica assim, não. Gastei pó, gastei pó. Gastou o quê? Gastei pó, gastei muito pó. Só viu o nariz. Ah. É casada ou solteira? Eu sou disponível. Oh. Você quer o quê? Quero aparecer no Popline. Mas pra aparecer no Popline, você tem que entregar conteúdo. Com certeza. Eu vim da Jacutinga, não vou decepcionar. Ah, tu é de Jacutinga? Da Jacutinga. Onde é que fica a Jacutinga? Mesquita. Mentira. É verdade. Quantos ônibus até aqui? Uber, porque lá não tem ônibus. Eita, mentira.